E estamos de volta e você que está do outro lado, não se esqueça de participar conosco pelo nosso WhatsApp, 991-537959. Enquanto você manda aquele selfie, aquela foto, vamos falar do tempero que está fazendo o maior sucesso? Você já sabe que a gente está falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. E é o custo-benefício. Cada flop contém 12 sachês. Com cada sachê, você prepara 4 porções com o custo de apenas 25 centavos. Isso mesmo, com apenas 25 centavos, você prepara 4 porções. E além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, não tem problema, porque você pode usar Sazon com outros temperos, como aquele toque final. E neste mês de março, Sazon vai premiar você com um ar-condicionado 7.000 BTUs. Basta você continuar enviando sua foto criativa para o WhatsApp Sazon 994-81-1419. Presta atenção aí, o WhatsApp tem que ser o WhatsApp do Sazon 994-81-1419. E você ainda concorre ao sorteio de um kit Sazon toda semana. E no fim do mês, você pode ser o ganhador de um ar-condicionado. Sazon tem 11 sabores, você pode variar e pode repetir. E a gente fala aí do Sazon, fala do prêmio Sazon do mês de março, que vai ser um ar-condicionado 7.000 BTUs para você, ganhador ou ganhadora, hein? Importante deixar isso aqui claro, porque os homens também participam ativamente. E acabamos de trazer aí, a Priscila Gama falando de muita comida nessa mostra aí de gastronomia que está acontecendo lá na Fametro, para poder trazer muita comida, muitos sabores e principalmente lançamentos gastronômicos. Show de bola, adoro isso, adoro comida. A polícia, a gente vai trazendo, olha, 11 horas e 59 minutos, meio-dia para você que está aí do outro lado. Eu posso dizer o nome do quadro? Não, né? Olha só, minha gente, meio-dia em ponto, uma ótima tarde para você que tá aí preparando o almoço. Aí você tá aí mexendo o arroz, né? Mexendo ali a comida e pensando, ai, eu não tenho um namorado, não consigo arrumar esse cabelo, não sei me maquiar, não consigo arrumar. E aí eu preciso arrumar um namorado, mas para arrumar um namorado eu tenho que estar mais engraçadinha, mais bonitinha e tal, e tal, e tal. A gente vai te dar uma força, mas é um empurrão daqueles assim que tu vai arrumar o amor da tua vida na hora. E é muito fácil participar, é só você mandar uma foto ou mandar um vídeo dizendo: eu quero participar do programa da comunidade porque eu quero arrumar um namorado. Lembrando você que a condição para você poder participar, você já sabe que tem que participar do programa. A gente vai filmar você, a gente vai trazer você aqui no programa, vai mostrar teus pretendentes. Então você precisa saber que, se quiser participar dessa inovação que a gente está trazendo para você aí, a gente vai trazer para você, mas você vai ter que participar do programa. Então quem não está muito afim de dar entrevista, de não sei o quê, não adianta mandar a foto, tá, gente? Tem que mandar a foto para quem participar do programa. Então manda sua foto, pede ajuda do programa para arrumar o amor da sua vida, que a gente vai dar aquela forcinha, show de bola. 12 horas e um minutinho, você que tem do outro lado participando do programa da comunidade, liga, participa do nosso WhatsApp e a gente vai trazer notícias para você da capital e do interior. Vamos trazer notícias agora de Parintins. A polícia prendeu o chefe do tráfico de drogas na Zona Oeste de Parintins e quem vai trazer as informações para a gente é o nosso correspondente Tadeu de Souza na tela. Tadeu. A informação da Ilha Tupinambá é policial. O homem que chefiava o tráfico de droga na zona oeste da cidade, esse aqui, o Sormani dos Santos Ribeiro, foi preso na noite de ontem, na tela do Agora. A polícia militar prendeu por volta das 23 horas de ontem um homem acusado de chefiar o tráfico de drogas no bairro de São Benedito, zona oeste da cidade. Sormani dos Santos Ribeiro, 46 anos, ofereceu resistência à prisão, ameaçando os policiais com um terçado, mas acabou dominado e preso. Ao revistar a residência de Sormani, a polícia encontrou maconha, pasta base de cocaína e uma balança de precisão. No final de semana, a PM também apreendeu droga na cidade. Então foi encontrado a droga com esse cidadão, foi trazido aqui para o DIP para fazer os procedimentos cabíveis, né? Provavelmente aí uma certa quantidade de maconha e vai a balança de precisão e um terçado que atentou ainda contra a guarnição ainda da Polícia Militar. Márcia, na madrugada de segunda-feira, a polícia também realizou uma apreensão de droga, uma porção pequena de pasta base de cocaína. A guarnição comandada pelo cabo R. Gama, da Polícia Militar, apreendeu
Tá aí o cabo R. Gama, são os aviões distribuindo a droga na madrugada. E ontem caiu o homem que chefiava o tráfico na zona oeste da cidade. Do estúdio da TV em Tempo, em Parintins, Tadeu de Souza para o programa Agora. Polícia Militar trabalhando e atuando em Parintins, atuando na ilha, coibindo o tráfico de drogas e prendendo os responsáveis pelo tráfico de drogas na ilha. São pessoas que precisam ser tiradas da sociedade, precisam ser tiradas de circulação, porque são pessoas que levam a desgraça e a tristeza para dentro das famílias parintinenses, assim como acontece aqui na cidade. Então a gente vê a atuação do Ronda no Bairro, lá de Parintins, da Polícia Militar de Parintins, que mais uma vez aí prendeu um dos cabeças da ilha pelo tráfico de drogas, que cometia o tráfico de drogas, foi preso, acabou. Para ele agora, ele vai responder processo criminal e vai ser encarcerado. Porque, infelizmente, quem está trazendo desgraça, tristeza e bandidagem, marginalidade para a sociedade tem que ser preso. Como, por exemplo, esse que a gente vai trazer as informações para você. A gente sai de Parintins e vai para Lábrea. Bandidos invadiram uma agência dos Correios de Lábrea, no interior do estado, e levaram 100 mil reais. Olha só a quantidade de dinheiro. De acordo com a Polícia Militar, a ação aconteceu na madrugada da segunda-feira. 7 homens entraram no prédio dos Correios e levaram o dinheiro que estava em um cofre. Em seguida, 5 dos bandidos fretaram um avião por 6 mil reais e fugiram. As investigações levaram a polícia até um casal que confessou a participação no crime e denunciou o grupo todo. A quadrilha foi presa pela Polícia Federal no Aeroclube de Porto Velho. Eles já conseguiram embarcar e chegaram a descer lá em Porto Velho, em Rondônia. A polícia conseguiu recuperar 60 mil reais. 40 mil reais, espero que a polícia recupere, mas acho que já deu pro perdido, viu? Porque se não conseguiu pegar na hora, vai passando o tempo e eles vão gastando cada vez mais o dinheiro. Mas olha só, ainda tentou cobrir o rostinho, cobrir a cara, só que esse pessoal não entende que a polícia tem uma série de recursos, né? Inteligentes, muito mais inteligentes do que eles, porque se eles fossem mesmo inteligentes, eles não estavam na bandidagem. Eles estavam trabalhando, estavam ali estudando, fazendo qualquer coisa da vida. Quem vira bandido, quem vai fazer crime, quem comete crime, infelizmente, são pessoas que não sabem o que fazer da vida, não tem inteligência para ganhar dinheiro honestamente e vira bandido. Infelizmente, a polícia é mais inteligente, prendeu e conseguiu ainda reaver 60 mil reais. Ainda bem, é melhor do que perder tudo. 12 horas e 5 minutinhos, você que está aí do outro lado trazendo informações, acompanhando o programa da comunidade. A gente trouxe notícias de Parintins, nós trouxemos notícias de Lábrea. Pessoal que resolve roubar em município, achando que a polícia não vai dar conta do recado, se engana redondamente. Olha só, foram 7 pessoas envolvidas e a polícia ainda está buscando ali 2 pessoas. 5 foram presos. A polícia divulgou a foto dos 2 que ainda estão sendo buscados, diretor? É importante a gente ter essas 2 fotos, que daí a gente mostra para o pessoal que está em casa, né, que tem acesso aí, principalmente nos municípios ali das redondezas de Lábrea, porque o caboclo deve estar aí por perto. Se não veio, para Manaus, porque sai logo de perto para poder, sai do local do assalto para poder fugir. Mas esses 40 mil reais que ainda faltam aí dos Correios de Lábrea deve estar com essas 2 pessoas que a polícia ainda procura. Vamos torcer para que esse dinheiro seja encontrado. São 12 horas e 6 minutinhos, você que tem do outro lado. Vamos trazer informações agora dos taxistas. A gente volta aqui para a capital. Mais de 200 taxistas fizeram uma manifestação na manhã de hoje. Mototaxistas. E quem vai trazer as informações para a gente na tela é o Juscelio Paiva. Fala, Juscelio. São pelo menos 200. São pelo menos 200 mototaxistas que se reuniram na Avenida do Samba para protestar. São muitas as reivindicações deles, entre elas a fiscalização contra os famosos clandestinos que atuam na capital. Eles daqui devem seguir até a Prefeitura de Manaus, onde vão levar as principais reivindicações. Vamos conversar com um dos representantes da categoria, que é o Gessé dos Santos. Gessé, além da falta de fiscalização, vocês também pretendem reivindicar por outras coisas, né? Quais são os pontos principais de hoje? A fiscalização é ponto fundamental e a segurança em cima de nós, né? Que nós pedimos que o poder público, né, tanto o prefeito como o governador,
ele deu um amparo para nós, que a polícia pare mesmo obrigatoriamente quem não tiver o carteirão. A categoria divulgou na última semana aí uns dados de pelo menos 6 assaltos registrados por dia contra mototaxistas. É um número que assusta a categoria, que mete medo em vocês, Jacé? Fora os 2 que morreram, né? Morreram 2. 4 estão, 2 estão internados, né, lá no hospital, e 2 já saíram, né, mas estão em casa, mas estão observação médica. Então nós estamos aí à mercê. Fora os que é assaltado, que eles tomam a moto para desmanchar as motos. Então o prejuízo é muito grande, o prejuízo dentro da categoria do mototáxi no município de Manaus. Muito obrigado ao Jacé dos Santos, e nós vamos continuar acompanhando a categoria, que deve seguir até a prefeitura de Manaus e também a sede do governo. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. Olha só a importância dessa manifestação. Eles estão certos. Toda profissão tem uma regulamentação. Tem critérios e diretrizes que precisam ser obedecidas e seguidas para que se mantenham seguros o prestador do serviço, já o trabalhador, e quem está tomando aquele serviço. Nós, usuários, que usamos determinado serviço. Então, a categoria de médicos tem diretrizes, a categoria de advogados tem diretrizes, jornalista tem diretrizes, administrador tem ali uma série de protocolos que precisa seguir para poder prestar o seu serviço na melhor eficiência possível. E claro que os mototaxistas também têm as suas diretrizes. Eles foram cobrados, eles se cadastraram, passaram por editais e agora são registrados para poder prestar esse serviço. E é óbvio que eles vão ficar chateados e preocupados se as pessoas não estiverem obedecendo a esses critérios. Óbvio que esses mototaxistas têm que cobrar uma fiscalização mais forte, mais rigorosa, uma fiscalização que faça com que eles transitem com segurança e que pessoas que não são credenciadas e registradas não peguem os clientes deles. E aí o cliente, a pessoa que usa o serviço de mototáxi, precisa entender que não pegue mototaxista clandestino, não vale a pena. O mototaxista que é credenciado e está ali prestando serviço dentro do que a prefeitura determina é um mototaxista responsável, tem ali, obedece ali uma série de leis, obedece uma série de legislações, tem uma carga tributária diferenciada daquele que não presta o serviço dentro dos rigores ali determinados pelo cadastramento, pelo registro. Então tudo isso ali, tudo isso aí precisa ser atentado para quem usa o serviço. É preciso que nós saibamos utilizar trabalhadores e fazer uso do resultado do trabalho dessas pessoas dentro das diretrizes e dentro do que a lei determina. Não dá para a gente ficar arriscando a nossa vida com pessoas que não são responsáveis, como os que são registrados e credenciados. 12 horas e 10 minutos por falar aí em trabalhador, por falar em consumir o serviço aí desse pessoal aí. A gente vai trazer informações para você ainda hoje, que hoje é Dia Mundial do Consumidor, presta atenção. Hoje a gente vai trazer informações para você que está aí do outro lado sobre esse dia especial, onde vários estabelecimentos estão fazendo aí promoções, né? Tem muito shopping na cidade que não está cobrando estacionamento nesse dia de hoje. Então a gente está trazendo aí uma série de acontecimentos na cidade em homenagem a esse dia 15 de março, que é o Dia do Consumidor.